Hoje vamos explorar a palavra fogueira. E podes ver o cartaz da palavra. E temos as sílabas Fá, Fé, Fi, Fó e Fu, as sílabas Guai e Gay e Ra, Ré, Ri, Ró, Ru, com o R fraco entre vogais. E conseguimos então formar a palavra fogueira. Palavra fogueira. Repara com atenção. Até agora, quando nós tínhamos a letra G e juntávamos o E, nós líamos Gé, como na palavra gema. Mas agora vamos acrescentar entre uma letra e a outra a letra U, que vai dar à letra G mais força e vamos ler Gué. A mesma coisa acontece com a letra G e o I, que nós líamos Gi, como em girafa, mas agora vamos acrescentar o U e vamos ler Gui. Então vamos ler Gué e Gui. Repara, com o G e o E, nós lemos Gé, com o G, o U e o E, nós lemos Gué. Repara nestes exemplos. Tigela, berinjela, gente e gelado. O G e o E nós lemos G, como aprendemos na palavra gema. Agora, ao acrescentarmos o U entre as duas letras, vamos ler G, como por exemplo, guelra, fogueira, sangue ou mangueira. E o mesmo acontece com a letra I. Nós lemos Gi e lemos Gui. Repara, giz, relógio, ginásio, girafa. Mas quando acrescentamos o U no meio, nós passamos a ler Gui, como Guiné, guitarra, enguia ou guiador. Então temos o Gué e o Gui, como guitarra, guizo, foguete, Miguel ou guerreiro. Vamos ver ainda outras palavras. Temos a Guiomar, o Guilherme, a Guilhermina e o Gui. Ou ainda Guimarães ou guia turístico. Esparguete e baguete. Caranguejo e formigueiro. Preguiça ou figueira. Guerra e bandeira portuguesa. Amiguinho ou foguetão. Então não nos podemos esquecer que agora ao juntarmos o U e ficar o G, o U e o E, nós vamos ler Gué. E se juntarmos o G, o U e o I, nós temos que ler Gui. Gué, Gui. Boas leituras!